Pronto? Ah, estamos ao vivo, professor. Ok, obrigado.
Boa tarde, pessoal. Bom, meu relógio são 1h31. Eu vou aguardar mais 2 minutos para ver se entra mais alunos e a gente começa a aula de hoje. Boa tarde, pessoal. Bom, então quem fala é Herman. Vamos começar a retomar o curso hoje, quinta-feira. Vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Matheus, você está me ouvindo perfeitamente? Tô. Tá Tá, ótimo. tudo certo. Bom, eu estou mostrando esse slide só para dizer que eu incluí de ontem para hoje uma referência a mais aqui, que é esse livro Circuit Design with VHDL, do Volney Pedroni, que também é um livro muito bom de VHDL, bem completo, já está na terceira edição. E abaixo aqui também das referências, em relação ao que eu mostrei antes, eu coloquei mais três empresas que são bem conhecidas aí hoje como fornecedoras de tecnologia FPGA, né? Bom, esse material também vai estar disponível no site da escola. E, bom, também lembrando que hoje, há cerca de 1h30 atrás, acho que em torno de meio-dia, eu mandei um novo e-mail para todos os alunos desse curso. Basicamente com o mesmo conteúdo do e-mail que eu mandei na terça-feira, que alguns não receberam, né? Parece que houve algum problema técnico ali de anti-spam e eu fui guiado para enviar o e-mail através de outra forma da plataforma lá da escola. E nesse slide eu falei do material que eu coloquei e da questão de instalação da ferramenta Quartos 2 Web Edition. A gente vai começar a aprender a usar hoje e que vocês devem usar bastante amanhã para a gente treinar, né, e saber como que se projeta na prática um circuito digital para FPGA, né, como é que se sintetiza um circuito para FPGA usando realmente a ferramenta. Então, eu imagino que nem todos tiveram tempo, claro, para instalar a ferramenta, né? Eu tive que mandar o e-mail de novo hoje. Foi enviado na terça, mas infelizmente muitos receberam.
Mas assim que vocês puderem, eu recomendo fortemente que tentem fazer o download. Ah, é uma ferramenta gratuita, né? Essa versão que eu estou falando, para usar. E tentem fazer o tutorial com VHDL, que tem dentro da própria ferramenta, né? Ou pelo menos tentar ler algumas páginas iniciais desse tutorial, entre hoje e amanhã, né? Bom, então vamos lá para frente, onde a gente parou ontem. Bom, só relembrando, né? Mostrei aqui um comparador de 8 bits, depois eu falei de pacotes, né? Que lembra muito as bibliotecas, né? De linguagem de programação. Bom, e aí finalmente a gente entra na parte de componentes, né? Os componentes, né, são aqueles subcircuitos de um projeto, ou seja, esse é o recurso que a gente tem em VHDL para trabalhar com um projeto em hierarquia, né? Então, assim, eu já falei sobre isso. Então, ou seja, você constrói subprojetos, e esses subprojetos fazem parte de um projeto maior, que pode ser subprojeto de um outro projeto maior, e assim, quantos níveis forem necessários, né, para organizar melhor o projeto, né? Então, através dos componentes que é possível a gente projetar um circuito em hierarquia, né, com em VHDL. Para que a gente use um bloco, né, como componente de um projeto, esse componente tem que ser feito duas coisas, né? É claro, esse componente tem que ser criado, né, como um projeto qualquer, usando a mesma estrutura. Ou seja, se a gente pegar aquele exemplo do comparador, né, isso aqui é um projeto em VHDL que eu poderia configurar diretamente no FPGA, certo? Mas a gente pode usar esse projeto como um componente dentro de um projeto maior, né? Então, ou seja, a primeira coisa, claro, você precisa de criar o projeto, né? Você criou o projeto, depois você quer usar ele como componente de um projeto maior. E aí, nisso, você precisa de duas coisas: você precisa declarar e aplicar, né, esse componente dentro do projeto maior. Então, essa aplicação é o que a gente chama de instâncias, né, em VHDL, no linguajar de VHDL. Aí logo abaixo eu mostro aí como é que é feita a declaração de um componente, né? A declaração do componente lembra muito a entidade, né, desse componente, com a troca, na verdade, da palavra entity por component. E no final, em vez da gente escrever end e o nome do componente, a gente escreve, na verdade, end component. Então, se vocês lembrarem lá de como é feita a entidade aqui, ou seja, entity compare, né, onde a gente declara as portas, né? A declaração do componente, basta você fazer um copy paste isso aqui, por exemplo, trocar entity por components, e aqui trocar o nome da entidade por component. Então fica entity component, e o final end component, né? Então essa aqui é a forma genérica de se declarar. Aqui eu estou declarando um componente de três portas, né, duas portas de entrada A e B, e é uma porta de saída chamada Y. Bom, então essa declaração de componente deve, também é bom lembrar, né? Existe um lugar específico onde esse componente tem que ser declarado. A gente já viu isso lá na aqui, né? Que é dentro da arquitetura, né? Entre a palavra-chave, entre a linha que começa com a palavra-chave architecture e a palavra begin, né? Tá lá, ó, uma das coisas que você pode fazer é a declaração de componentes. Então aqui que deve ser declarado o componente que você vai usar mais abaixo no seu projeto. Não se pode declarar componentes em nenhum outro lugar, né, ao longo do seu código. Tem que estar aí entre o architecture e o begin. Bom, depois do begin, né, da arquitetura, ou seja, quando a gente começa a descrever realmente o funcionamento do projeto, a gente vai criar a instância desse componente, se a gente for usar esse componente efetivamente, né? E aí a forma padrão é essa que está mostrada aí, né? Eu tenho que dar um nome para aquela instância, certo? E aqui vai vir o nome do componente, né? Ou seja, o mesmo nome do projeto dele, né? Ou seja, está lá na declaração dele. E depois tem a linha que a gente chama de port map, que é o mapeamento das portas de conexão, certo? Então aqui é o seguinte, né? Aqui eu estou dizendo o seguinte, para o código, né? Eu quero conectar a entrada A do componente a um sinal chamado data 1 desse projeto, né? Eu quero conectar a entrada B em um sinal chamado data 0,
E eu quero conectar a saída Y, né, desse exemplo que eu dei aqui em cima, a um sinal chamado out. Né? Esses objetos aqui aos quais o componente vai ser conectado, pode ser tanto um sinal interno da arquitetura, né, do projeto, como podem ser também portas, né, diretamente portas desse projeto que está incluindo esse componente, que está criando uma instância desse componente. Bom, então, assim, a gente imagina que é o seguinte, é como se eu tivesse... Vamos fazer uma analogia com hardware, né? Imagina que eu tenho lá uma gavetinha com vários circuitos integrados lá, aquele 74LS08, né, que tem 8 portas ZEND, eu usei ele de exemplo aí em algum lugar do curso, né? E eu preciso usar esse chip, né, dentro do meu circuito que eu estou montando num protoboard, né? Que eu faço? Eu pego aquele chip, né, tiro da gaveta e conecto no protoboard, né? E eu tenho que ligar os pinos desse chip a outras partes do circuito que eu estou montando. Então, isso é o que eu estou fazendo, é como se fosse criando a instância, né, de um componente em VHDL. Né? Então, ou seja, criar uma instância é você usar, digamos, um chip, né, que seria no caso de você trabalhar no protoboard. Né? Ou seja, você cria um subprojeto dentro do projeto que você está descrevendo. Bom, então aqui, ó, vamos para exemplos, né, que ajuda muito a entender a coisa. Eu tenho aquele comparador de 8 bits, que eu já mostrei para vocês antes. Está, né, aqui o projeto completo dele. E como que eu declararia esse projeto aqui como um componente de um projeto maior? Né? Aí vamos dizer que o meu projeto maior agora é esse que está à direita, né? Vamos dizer que é um comparador de 8 bits duplo. Né? Então, o que, que eu faço? Bom, isso aqui é um novo projeto. Então, eu vou library 3E, o pacote 1164, declaro a interface desse projeto através da entity. E depois do architecture, vem a declaração desse comparador de 8 bits que eu quero usar. Certo? Então, aqui é a declaração do componente. Né? Component compare is, barará, igualzinho a porta, né? Igualzinho lá, que são declaradas as portas, and component. Bom, a partir do momento que eu declarei esse componente aqui nessa arquitetura, eu posso usar ele, né, dentro da descrição do projeto mais abaixo, certo? E só se eu tiver declarado ele aí que eu posso usar. Bom, aí depois do begin, na verdade aqui eu vou criar uma primeira instância desse componente compare. Vocês estão vendo aí, eu dei o nome CMP1, é um nome arbitrário, é o nome daquela instância, esse é um nome qualquer que eu estou dando, dois pontos, o nome do componente, e eu faço o port map, ou seja, eu faço as conexões desse componente com o meu projeto. Então, eu vou ligar a porta A dessa instância na porta X, né, desse projeto maior, a porta B dessa instância eu vou ligar na porta Y, e a porta de saída aqui eu vou ligar na porta de saída S1. Então, a gente está vendo aqui que eu estou fazendo a ligação das portas do componente diretamente nas portas do meu projeto maior. Certo? Isso é plenamente realizável. Bom, mas eu quero fazer um componente, um 8 bits duplo. Então, eu vou criar uma segunda instância, né, desse mesmo componente. E aí eu vou criar aqui, chamei agora de CMP2, obviamente eu dou um nome diferente, tem que ser um nome diferente, é outra instância, né? E vou fazer a conexão dessa segunda instância. Bom, aí, nesse exemplo aqui, eu estou ligando, então, a única diferença aqui, eu estou ligando a porta B dessa instância na entrada Z, né, do projeto, e a saída Q eu estou ligando na saída S2 desse projeto. Pronto, fim da arquitetura, o meu projeto está pronto. Então, ou seja, esse comparador de 8 bits duplo, que eu estou chamando de Compare 16, ele nada mais é do que criar, ele cria duas instâncias desse projeto Compare aqui, que é um comparador de 8 bits, certo? E eu poderia criar quantas instâncias for necessário aqui dentro desse projeto, desde que, claro, caiba na lógica disponível da FPGA. Né? Então, esse é o modo de projetos em hierarquia, né, que a gente tem em VHDL. Então, só para finalizar esse exemplo, né, repetir o código dele aqui,
De forma assim gráfica, para visualizar o que a gente fez, né? Tem essa figurinha aí à direita, né? Então, eu criei aqui uma instância chamada CMP1, criei outra instância chamada CMP2 e fiz as conexões das portas, né? De acordo com o que está escrito aqui em cada port map. Certo? Bem, aqui também cabe ressaltar, claro, né? Você tem que ter bom senso na conexão das portas, né? Então, você não vai conectar uma porta de entrada do componente com a porta de saída do projeto né, do projeto acima dele, né? Então, você tem que ter coerência, ou seja, a porta de entrada vai estar conectada a uma porta de entrada, né? A porta de saída aqui é que eu também não poderia conectar na entrada X, já que é uma entrada, certo? Bem, e só algumas observações, né? Esse circuito, ele novamente, combinacional, né? Uma vez que o comparador de 8 bits é combinacional, eu não fiz nada além de criar duas instâncias desse comparador. Ele é um circuito assíncrono, né? Não tem existência de clock, não tem um clock sincronizando nada aí. E, ou seja, as saídas S1 e S2, elas podem mudar de estado, né? Devido a mudanças instantâneas nas entradas, né? Ou seja, no instante que essas ocorrem, levando em consideração que existem os atrasos de propagação dos sinais, né? Ou seja, no momento em que muda um sinal aqui na porta X, né? Leva um tempo para esse sinal se propagar dentro da lógica aqui do componente CMP1, depois um outro tempo para ele se propagar da saída aqui para o S1, e todo esse tempo tem que ser levado em conta, claro. Isso vai aparecer lá no seu hardware, na hora que você ligar e fizer ele funcionar. Certo? Então, assim, componentes é a única forma que a gente tem de criar um projeto em hierarquia em VHDL dessa forma, ou seja, criando instâncias dentro de um projeto maior, né? E eu poderia agora, por exemplo, usar esse comparador de 8 bits duplo, eu poderia muito bem usá-lo como um componente dentro de um projeto ainda maior, né? Ou seja, você teria mais um nível de hierarquia, né? Aqui a gente tem dois níveis de hierarquia, ou seja, o projeto é top, né, que é o Compare 16, e um nível de hierarquia abaixo, que é o projeto Compare, né? Mas eu poderia usar esse comparador de 8 bits duplo também como um componente dentro de outro maior, né? E isso quantas vezes a gente quiser, né? Uma observação também é que no port map, né, existe a possibilidade de você não colocar o nome das portas do componente e colocar somente o nome das portas ou sinais onde elas estão conectadas. E aí a conexão é feita pela ordem em que ela aparece. Ou seja, eu poderia nessa linha aqui, né, da instância CMP1, eu poderia fazer um port map X, vírgula Y, vírgula S1, certo? O comparador entende, então, que o X vai estar ligado na porta A, porque é a primeira que aparece na declaração do componente, o B vai estar ligado na porta B, o Y vai estar ligado na porta B, porque é o segundo, e o S1 estaria ligado na porta Q, que é o terceiro. Então, ou seja, você faz a conexão por ordem de aparecimento da porta na entidade do componente. Tá? Isso não é tão recomendado, né? Principalmente se você tiver componentes com muitas portas, né? Mas fica bem mais complicado a legibilidade do seu projeto, né? Aqui você só tem três portas de conexão, mas se você tiver um componente com, não sei, 32 portas de conexão, e aí você tem que ficar contando lá onde que ela está ligada, ou seja, isso só funciona bem para componentes com poucas portas. Então, o mais recomendável é sempre fazer a conexão mostrando a porta do componente e o sinal ou porta onde ele está conectado no projeto maior. Bem, agora a gente vai para o capítulo de ações simultâneas e ações sequenciais dentro de um projeto em VHDL, né? Ou seja, qualquer projeto em VHDL, ele pode conter dois tipos de ações somente, tá? O que a gente chama de ações simultâneas ou o que a gente chama de ações sequenciais, né? Lá no, no, nos textos em inglês, vocês vão achar isso como concurrent assignments e sequential assignments. As ações simultâneas, né,
são aquelas que estão declaradas, né, implementadas diretamente no corpo da hierarquia, certo? Ou seja, fora de processos, né? Enquanto que as ações sequenciais são somente aquelas que são descritas dentro de processos, né? Que é um recurso que a gente ainda vai estudar aí daqui a pouco, certo? Então, ou seja, o importante a entender aqui é o seguinte: ao contrário das linguagens de programação, né, que a maioria conhece, né, um projeto VHDL, a gente já entende, né, eu já falei com vocês várias vezes, que, na verdade, é um projeto que está descrevendo um hardware, certo? Então, não existe o conceito de, digamos assim, você está executando sequência após sequência, né? Instrução após instrução, como no programa tradicional, né? Na ordem que elas aparecem no seu código. Então, quando a gente fala em ações simultâneas dentro de uma arquitetura, é justamente porque tudo que está ali é realizado em paralelo, quando o seu circuito funciona, está em funcionamento. Tá? Se você precisar que as coisas, que alguma parte do funcionamento do seu circuito seja executada em sequência, ou seja, na sequência em que aparecem as instruções, você tem que lançar a mão dos chamados processos. E aí, dentro desses processos, você tem as ações sequenciais, ou seja, cada linha lá é executada na ordem que ela aparece. Tá? Então, assim que foi pensado o VHDL. Isso é bem diferente, né, de uma linguagem de uma linguagem tradicional de programação. Bem, então vamos primeiro nos ater aqui às ações simultâneas, né? Existem quatro tipos de ações simultâneas em VHDL. É coisa bem simples, né? Você tem atribuição simples de sinal, atribuição selecionada de sinal, atribuição condicional de sinal e o que a gente chama de declaração geradora. São as quatro coisas que você pode colocar diretamente na arquitetura, né? Então, atribuição simples de sinal é o que a gente está vendo aqui, ou seja, eu tenho o nome de um sinal, o símbolo de que a gente chama de operador de atribuição, né, que a gente pode interpretar como um igual, né, se você estiver pensando, fazendo uma analogia com linguagem de programação, e do lado direito desse operador de atribuição, uma expressão qualquer, uma expressão lógica, né? Então, ou seja, essa expressão vai ser atribuída a esse sinal no momento em que você ligar o seu circuito, né? Ou seja, isso aqui vem dentro da arquitetura, né? Pode estar em qualquer lugar entre o begin e o end da arquitetura, certo? Bom, esse símbolozinho menor igual, né, em VHDL é o que a gente chama de operador de atribuição. Então, ele é usado para designação de portas e sinais, certo? Não se usa igual somente para atribuir sinais e portas. A gente usa igual em VHDL, na verdade não é igual também, é dois pontos igual para variáveis. Tá? A gente vai ver talvez um exemplo à frente aí. Mas para conexão de sinais e portas, né, é sempre usado esse operador de atribuição, que é como se fosse uma seta para a esquerda, né? A gente já viu ele apareceu já em vários momentos, né? Aqui, por exemplo, no comparador de 8 bits, ó, isso aqui é uma atribuição simples de sinal. Ah, não, digo, isso aqui não, isso aqui é condicional. Mas o operador de atribuição está aqui, né? Ou seja, é que vai receber um. Tá? Então, ele apareceu aqui. Ah, então, como exemplo de atribuição simples, né? Eu tenho aqui F recebe, por exemplo, X1 AND X2, e o resultado dessa porta AND OR com X2, um sinal X2. Ou, por exemplo, F recebe alta impedância. Então, isso é uma atribuição simples. É o que a gente chama de atribuição simples de sinal. E pode aparecer em qualquer momento, em qualquer lugar dentro da arquitetura, entre o begin e o end. Bem, a segunda ação simultânea que a gente vê aqui é a atribuição selecionada de sinal. Certo? Então, aqui você já tem uma expressão do tipo with, expressão select, o sinal vai receber tal expressão quando ocorrer isso aqui. Se não, recebe essa expressão quando ocorrer isso aqui. Certo? Um exemplo é isso, tá dado aqui de um multiplexador 2 para 1. Né? A gente poderia usar essa atribuição selecionada de sinal para construir, sintetizar um multiplexador de duas entradas. Certo? Então, como é que seria feito? Está aqui, with cell select, f vai receber x1 quando cell for igual a zero. Né? Assim que a gente tem que ler
digamos, essas sentenças aqui. Ou vai receber X2 em qualquer outro caso. E aí entra essa palavra mágica aqui do VHDL, que é o others. O others é justamente para cobrir qualquer outro caso que não seja o caso que foi descrito aqui. Então, significa que, como é que funciona? Se o meu cell, que é um pino de entrada aqui desse circuito, né, estiver em zero, o F, que é o pino de saída, recebe o que está na entrada X1. É o que está escrito aqui na segunda linha. Né? Para qualquer outro valor de cell, ou seja, 1 ou autoimpedância, o F vai receber o que está entrando na entrada X2. Simples assim. Certo? Então, você pode usar uma atribuição selecionada de sinal para construir um multiplexador 2:1, por exemplo. Né? Agora, aqui eu poderia ter vários... eu dei um exemplo com dois WANs, né? Mas você pode ter quantas condições você quiser. Né? Atribuição condicional de sinal. É uma coisa, né, que tem um objetivo parecido, só que a forma é nome do sinal. O sinal vai receber essa expressão quando esse valor constante aqui for verdadeiro. Se não, vai receber essa expressão quando esse valor for verdadeiro. E você poderia colocar vários else, mas aqui eu estou terminando nessa terceira linha, ou seja, se não acontecer nenhum desses dois primeiros, vai acontecer, o sinal vai receber essa terceira expressão aqui, certo? E aí é o seguinte, ao contrário da atribuição selecionada, essa primeira forma aqui, né, na atribuição condicional, né, as condições não precisam necessariamente ser mutuamente exclusivas. Né? Por quê? Porque elas são testadas em ordem de prioridade. Então, ou seja, a primeira que foi encontrada como verdadeira vai ser executada. Então, mesmo você tem uma outra expressão, né, que tenha uma interseção de condições, ou seja, outra verdadeira, não adianta. A primeira vai ser executada, certo? Nesse caso da selecionada, não. Elas têm que ser mutuamente exclusivas. Não pode haver sobrepor a outra, né? Duas verdadeiras, certo? Bem, e a última coisa que eu posso colocar dentro de uma arquitetura é o que a gente chama de declaração geradora, né? Que permite a repetição de uma função lógica ou de uma instância de componentes. Né? Pode ser usado na forma de for ou de if, perdão. A forma, o template, né, para cada uma é for, variável, né, índice, né? Aqui vem o índice desse for, in, aqui vem a faixa dele, de quanto a quanto ele vai variar, generate, e aí você pode colocar várias coisas aqui, and generate. Né? Ou você pode colocar if, uma expressão, você testa uma expressão que vai te retornar verdadeiro ou falso. Se isso for verdadeiro, generate, e aí você pode colocar várias ações, and generate. Então, vamos ver um exemplo, né? Digamos que eu queira criar quatro instâncias de um componente chamado full add, um somador completo, né? Digamos assim. Eu posso escrever no meu código for i in 0 to 3 generate, ou seja, o i é o índice, né, do loop for, e ele vai variar de i igual a 0, i igual a 1, i igual a 2, i igual a 3, ou seja, ele vai assumir quatro valores, e para cada valor, né, vai ser criada uma instância chamada bit, né, que na verdade vai terminar o bit mais o índice, né? Então, ou seja, para i igual a 0, vai se criar essa instância bit 0, para i igual a 1, vai se criar uma instância chamada bit 1, né? Mas o que importa é que essas três linhas, né, com esse for, ela vai criar quatro instâncias de um componente, desse componente full add, né? E isso seria equivalente a você escrever no, né, se você, em vez de usar o for, você poderia escrever no seu código, criar as quatro instâncias como eu estou escrevendo aqui. Né? As duas coisas são totalmente equivalentes. Então, assim, se você quiser criar, não sei, 20 instâncias de um componente, né, é muito mais fácil a gente usar uma declaração geradora dessa, com for, do que a gente escrever 20 vezes, 20 linhas, né, para cada instância, uma para cada instância. Bom, e aqui ainda tem o seguinte, né, não necessariamente, mas o port map também foi feito com sinais sendo em função do índice. Então, ou seja, a primeira instância aqui, o bit 0, né, a primeira instância desse componente,
A primeira porta lá da entidade dele, na declaração de portas, está ligada a um sinal chamado C0. A segunda porta está ligada no X0, Y0, e a última está ligada no C1, né? Porque é C de I mais 1. A segunda instância, onde o I é igual a 1, aí é só substituir lá por I. Então, você vai ter as portas ligadas em C1, X1, Y1, né? C2, certo? Mas isso foi esse exemplo, né? Você poderia colocar, por exemplo, todas as instâncias ligadas nos mesmos sinais, nas mesmas portas, né? Bom, agora a gente vai falar de processos. Então, ou seja, o que eu mostrei aqui de ações simultâneas, né, é como eu disse, repetindo, é aquilo que é executado em paralelo, né, dentro do seu projeto. É como se você tivesse realmente um circuito e que executa essas ações simultaneamente, ou seja, não existe nenhuma ordem de preferencial, tudo executado ao mesmo tempo. Quando a gente quer descrever o funcionamento, né, de um circuito em sequência, a gente vai lançar a mão de processos, certo? Então, processos são recursos utilizados para a implementação de ações sequenciais, especificamente com esse fim, né? Aqui eu tenho o template de um processo em VHDL, né? A gente pode dar um nome ao processo, né? Tá entre chaves aí, porque o nome do processo é opcional, não é necessariamente, não é obrigatório colocar o nome. Bom, depois você vai ter process, a palavra process, e entre parênteses, geralmente, uma lista de sinais ou de portas. Essa lista que está entre parênteses é o que a gente chama, né, de sensitivity list. Ou seja, tudo que está dentro do processo, né, as ações que estão dentro desse processo, elas só serão executadas, né, pelo seu hardware, que vai ser sintetizado, quando um ou mais desses sinais mudar de estado. Então, ou seja, se você tiver uma lista de sinais aqui, e de entrada, vamos dizer assim, né, claro. E esses sinais estiverem constantemente num valor fixo como zero, por exemplo, um, tanto faz, né? E não mudarem durante 10 segundos, durante 10 segundos esse circuito que está dentro do processo não vai ser executado, nada vai acontecer, certo? Então, o que está dentro do processo só vai ser executado pelo seu hardware a partir do momento que algum desses sinais mudar de estado. Mude de estado. Então, isso é o que a gente chama de sensitivity list. Ou seja, é como se fosse um trigger, né, um disparo para esse processo, né? Algum desses sinais aí vai ter que mudar de estado. Bom, isso vocês vão ver que se mostra muito interessante, né, em função dos próprios blocos de eletrônica digital, como a gente vai ver à frente. Bom, entre a palavra process, né, a palavra-chave process e begin, a gente tem novamente a parte de declarações, né? Lembra muito a arquitetura, né? Ou seja, entre a architecture e o begin, tem a parte de declarações. Processo é a mesma coisa. Então, aqui eu posso fazer declarações de constantes, declarações de tipos, de sinais, né? Declarações de variáveis, certo? Não, sinais, na verdade, não, variáveis. Então, você pode declarar constantes, tipos e variáveis. Tá? Bom, depois do begin e antes do end process, vem tudo que você quer fazer dentro desse processo. Então, aqui você tem alguns tipos de estrutura que a gente vai ver, que é a estrutura await, a atribuição de sinais, a atribuição de variáveis e as três estruturas if, case e loop. Tudo isso pode estar dentro do seu processo. Bom, então vamos ver uma por uma, né? Bom, estrutura if, né, é o if comum que todo mundo conhece de qualquer linguagem de programação, né? Tem uma sintaxe própria aí do VHDL, que está descrita aí acima, né? If, expressão, then, e aí eu tenho cada ação, né? Cada sentença é separada por um ponto e vírgula e uma linha separada. Eu posso ter um else if, como está escrito aí, then, ação, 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 e um else, né? O else if, obviamente, é opcional, né? Assim como o else também, eu poderia fazer um if sem o else. Agora, não é o, claro que não é o recomendado. Então, você tem o if, then, else if, e o else. Tudo que você pode colocar no if está aí. Então, por exemplo, eu poderia criar também um multiplexador 2 para 1, né? Daquele mesmo desenhozinho lá, testando o cell. If cell igual a 0, then f recebe x1. Caso contrário, f recebe x2, fim do if. Certo?
A outra estrutura que eu posso ter dentro de processos é a chamada estrutura case. Então, o case, ele é, na verdade, muito usado para máquinas de estado. A gente vai ver daqui a pouquinho como é que se projeta máquina de estado, que é extremamente importante em instrumentação, em qualquer tipo de equipamento eletrônico. Então, o case é, a gente testa uma expressão, ou seja, case expressão is. Né? Quando, when, essa expressão for igual a esse primeiro valor constante, você vai executar essa ação e essa ação. Quando for igual a esse outro valor aqui, essa ação e essa ação. E geralmente é recomendável colocar o when others, certo? Que é qualquer coisa que não seja essas duas primeiras aqui, que o seu circuito vai executar essas duas últimas ações aí. De novo, né? Usando como exemplo o multiplexador 2 para 1. Eu poderia fazer um case cell is quando cell for igual a 0, f recebe x1, quando cell igual a 1, f recebe x2. Tanto o multiplexador, né, feito aqui à esquerda com if, quanto o cell, quanto feito com case, vão sintetizar, no fundo, a mesma coisa no hardware, o multiplexador. Tá? Mas a gente vai ver que em outros casos, como por exemplo, máquina de estado, é mais interessante usar o case do que usar o if, né? O case é muito mais importante quando você tem várias possibilidades de casos onde acontece verdade, né? Onde retorna verdadeiro. Bom, continuando aqui processos, um exemplo aqui então, né? Ou seja, forma comum de um processo gerando uma ação síncrona. Eu estou criando aqui um projeto chamado TOP. Como vocês estão vendo aí, ele tem como porta de entrada, né, um sinal de clock, CLK, um sinal de reset, uma porta de dado, né, de entrada de dado chamada data, que é, na verdade, um barramento de 8 bits, e uma porta de saída chamada key, e também um barramento de 8 bits. Bom, na verdade, esse exemplo que eu estou dando para vocês é justamente, ele tem o mesmo comportamento de um flip-flop D, só que um flip-flop D de 8 bits, né? Como vocês estão vendo na figurinha à direita, na representação esquemática. Então, ou seja, eu tenho um clock que vai mostrar o data e colocar esse data sincronizado na porta de saída Q. Bom, então, esse é o tipo de bloco, né? O flip-flop, que deve ser construído, só pode ser construído em VHDL usando um processo. Né? Então, a gente está lá, ó, a gente vai criar só um processo nesse projeto, eu estou chamando aí de reg, esse nome é opcional, eu já falei, né? Não precisa se dar nome ao processo, mas para melhorar a legibilidade e a compreensão, às vezes é bom dar nomes. E aí a gente coloca lá, process, entre parênteses, reset e clock. Nossa, a primeira linha, né, já merece uma explicação. Alguém pode, né, se perguntar, por que o data não está dentro dessa lista? Né? Nessa lista, na sensitivity list desse processo. Né? Aí a gente vai precisar lembrar de como funciona o flip-flop D. Né? E a gente lembra que o flip-flop D, na verdade, ele só reage na transição do clock, né? Seja positiva ou negativa. Nesse caso aqui, a gente vai usar uma transição positiva, de 0 para 1. Né? Então, ou seja, se o flip-flop ele só reage, né, nas transições de clock, não faz nenhum sentido eu executar esse processo em função de mudanças no barramento data. Certo? Independente do que está no data, nada vai acontecer se não houver uma transição de clock. Então, não se deve colocar o data nessa sensitivity list aí, né? Tá? Você só deve colocar nessa sensitivity list os sinais que são realmente relevantes para que o processo seja executado, né? E os dois sinais são relevantes para isso, nesse caso, é o reset e o clock. A gente vai ver o clock porque é a essência do flip-flop, né? Ou seja, da transição do clock, né? Ele copia o que está no data na saída. E o reset, porque eu estou querendo criar um reset assíncrono, né? Então, ou seja, se eu tiver um reset ativo, em qualquer instante, eu quero que a minha saída vá para zero. Então, obviamente que a mudança de estado do reset tem que também fazer com que o processo seja executado.
Então, esses são os dois sinais relevantes, né, para esse processo, que devem, digamos assim, disparar o processo. Né? Bom, aí depois do process, então, eu declaro uma variável interna desse processo. Né? É bom lembrar que, claro, se você declara variáveis constantes, né, aqui dentro do processo, essas são visíveis somente dentro do processo. Né? Vamos dizer assim que é uma variável local, ela não é visível para fora desse processo. E depois do begin, eu vou começar a descrição do meu projeto. Né? A primeira, eu vou usar uma estrutura if, né? E a primeira coisa que eu vou testar é o sinal de entrada reset. Então, se reset for igual a 1, então eu quero que o QReg, que é a minha variável interna aí que eu criei de 8 bits, receba 0000000, tudo zero. Então, já fica claro aí também por que que esse reset é assíncrono. Ou seja, porque na verdade ele é o primeiro sinal que é testado. Então, ele não precisa do clock para nada, né? O circuito primeiro vai testar o reset. Ou seja, qualquer coisa que mude no reset no clock, o processo começa a ser executado e a primeira coisa que ele vai fazer é testar o reset. Se o reset for igual a 1, né? O QReg vai para 0, termina-se o if. Aí a terceira linha de baixo para cima lá, né? O Q vai receber o valor do QReg, o Q é a porta de saída desse projeto. Então, ou seja, o Q vai receber tudo zero, finalizou o processo. Então, ou seja, isso é o que a gente chama de um reset assíncrono, porque ele não depende do clock. Ele não tem nenhum sincronismo com o clock. E ele tem prioridade sobre o clock, né? Ele é testado primeiro. Bom. E a última coisa, né? Claro, se o reset não for 1, se ele for 0, significa não, o usuário não está querendo aplicar o reset. E aí eu vou testar, eu vou fazer um else if, vou fazer um segundo teste, circuito, na verdade, vai fazer um segundo teste, que é clock igual a 1 e clock event. Né? Esse clock, ou seja, ele vai testar se o clock foi para 1, tá? E esse clock event aí, esse event é o que a gente chama de atributo em VHDL, ou seja, ele retorna no, nesse. Nesse caso aí, esse atributo retorna verdadeiro ou falso, né? Então, é bem intuitivo entender que esse clock event, ele retorna verdadeiro quando houve uma mudança de estado nesse sinal clock. Então, ou seja, o que eu estou testando aí são duas condições, né? E as duas têm que estar verdadeiras. E a gente tem que ler da seguinte forma. Houve uma transição de clock e a transição levou o clock para o valor 1. É isso que a gente está testando aí. Se essas duas coisas forem verdadeiras, então o QReg vai receber o data, que é o sinal de entrada. Certo? E fim do if, o Q recebe o QReg, nesse caso agora o QReg é data, então o data vai ser sincronizado então dessa forma com a transição positiva de clock. Se a gente quisesse fazer um flip-flop de para a transição negativa de 1 para 0, bastava mudar ali, em vez de clock dentro do teste, né, do else if, em vez de clock igual a 1, botar clock igual a 0. Só, simplesmente isso. Aí eu ia estar testando se o clock foi para 0. Né? À direita, aí, então, eu mostro uma representação esquemática desse projeto. Né? Embaixo eu mostro um diagrama temporal de exemplo, né? Se eu fizesse uma simulação, né? A gente vai ver daqui a pouco como usar, como simular projetos, né? E quartos, né? Na ferramenta definida aí pelo curso. Mas nessa minha simulação de exemplo aí, o reset, vocês estão vendo, está sempre em zero. O clock é um sinal, né? Periódico, mudando de zero para um, né? Com uma certa frequência fixa. O data, né, começa num tri-state, né, que é o nível que equivale a circuito aberto. E lá em certo momento, o data é aplicado o valor AA, né, aí está em hexadecimal, é aplicado o valor AA nesse barramento data. E na primeira transição positiva do clock, né, em que esse data AA é encontrado, né, esse valor vai para a saída Q. Depois de um pequeno atraso de propagação, né, que é dado pelos tempos de propagação dos sinais dentro do FPGA. Então, isso aí seria uma simulação do tipo temporal, né? A gente já estudou o que que é isso. Então, ou seja, leva em conta
todos os atrasos de propagação de sinais dentro do circuito da FPGA. Então, essa seria a simulação e esse seria o resultado aí, né? Para esse exemplo aí. Bom, eu já comentei, né, no início do VHDL que uma das coisas também importantes do VHDL é você poder reutilizar projetos, né? Então, ou seja, a gente vai só, digamos assim, esmiuçar mais isso, né? Ou seja, como que eu faço, crio projetos que podem ser reutilizados, né? Então, as motivações são, né, diminuir o tempo de criação de novos projetos, né, o que vai levar a um aumento de produtividade, por exemplo, para empresas, principalmente. Então, ou seja, em vez de ficar reinventando e refazendo projetos iguais o tempo todo, você herda projetos que já são prontos, são muito testados, né? E a segunda na motivação para você reutilizar projetos é você usar, tornar os seus projetos mais eficientes, né? Porque se você já está usando um projeto que foi exaustivamente testado, verificado, né, tem menos chance do seu projeto apresentar erro de funcionalidade, né? E aí, para a gente tem que saber se qualquer projeto pode ser utilizado, né? Em princípio, a gente tem alguns guias aqui, né? Ou seja, para que um projeto tenha grande chance de ser reutilizado, né, ele precisa ser, né, de certa forma, pensado e projetado para resolver um problema mais ou menos genérico, né? É óbvio que se for uma coisa muito, muito específica, dificilmente ele vai conseguir ser usado em outro projeto, né, em um novo projeto. É bem claro, né, que recomenda-se, né, que o projeto seja bem codificado, principalmente comentado, né, e também documentado, se possível, né? Que ele tenha sido exaustivamente verificado, simulado, seja independente da tecnologia, né, ou seja CPLD, FPGA, né, seja independente também da empresa, né, ou seja, do fornecedor, independente da ferramenta de síntese, do simulador e da aplicação. Então, ou seja, se você conseguir que o seu projeto atenda de forma geral tudo isso aí, você tem grande chance de que esse projeto seu, além do seu primeiro objetivo, ele seja usado em outros projetos para, né, para outras pessoas, né, por outras pessoas. E aí o VHDL tem alguns recursos, né, que ainda vão facilitar ainda mais a reutilização de blocos ou de projetos, né? Um deles, na verdade, a gente já viu, que são os pacotes, né? Os pacotes ajudam muito a reutilização de projetos, uma vez que eles facilitam, né, a modificação facilmente dos projetos, né? Ou seja, você tem um conjunto de constantes, de tipos, que estão declarados só num arquivo, que é um pacote. Então, fica muito mais fácil um outro usuário, um outro projetista, usar aquele teu projeto e fazer algumas alterações necessárias, certo? Bom, mas além dos pacotes, a gente tem aí esses quatro recursos, que são os generics, generate, atributos e objetos não delimitados, que a gente vê a partir de agora. Então, os generics, eles podem ser usados na criação de blocos, né, baseados em parâmetros, né? Na verdade, eles são usados para isso, né? Tem esse objetivo. Esses modelos que são usados como generics, né, eles podem ter tanto a sua estrutura quanto o seu funcionamento configuráveis, né? Quando eu falo configuráveis, tem que ter cuidado aqui, né? Porque a gente está falando muito de reconfigurável, FPGA reconfigurável, mas justamente aqui eu estou falando configuráveis antes da compilação desse projeto. Então, ou seja, eu fiz um projeto, compilei, coloquei no FPGA, estou usando, certo? E aí um colega, um conhecido, resolveu usar esse projeto para o projeto dele, né, como um componente. É, só que ele tem que fazer pequenas modificações que são possíveis fazer através desses generics aí, que são parâmetros, né? Ele tem que mudar o parâmetro antes de compilar o projeto novamente. Então, ele muda o parâmetro, compila, e aí ele vai ter uma versão que vai resolver o que ele precisa, né? No fundo, é isso. Então, vamos ver um exemplo, né? O que eu estou dando aqui, um contador síncrono. Então, esse contador, eu tô declarando ele aqui, né? Estou criando o primeiro, declaração da biblioteca, I3E, pacote 1164, pacote unsigned, né? Vou trabalhar só com sinais, não sinalizados.
Aí vem a declaração da entidade dele. Né? Bom, dentro da entidade, né, além das portas, como a gente já vem aprendendo até aqui, né, eu vou criar uma outra seção, um outro, né, segmento aqui dentro da entidade, que é chamado generic. Então, vocês estão vendo que é generic, abre parênteses e ele vai até o último parênteses aqui. Né? Tem que fechar o parênteses lá no final. Depois vem a porta, que a gente já sabe o que é, a interface do projeto. Então, ou seja, dentro da entidade eu vou criar esse campo generic e dentro dele eu boto parâmetros, né? Na verdade, são constantes. Então, eu estou criando aqui uma constante bitwidth, chamada bitwidth, o nome que eu dei. É um inteiro de valor 2. Um countenable, que é uma constante booleana, que eu estou declarando como verdadeira. E um downcount, que é um objeto inteiro com valor 0. Bom, e eu já estou indicando aqui, né, como comentário, eu acho que eu não falei ainda, né, mas no VHDL, que comentários no código iniciam com dois traços, né, dois hífens. Não existe VHDL como você comentar blocos, certo? Então, assim, tem que ser linha a linha. Você só consegue comentar o que está escrito depois dos dois traços naquela mesma linha. Bom, então tá aí. Dois traços de estrutura. Estou dizendo só o seguinte, estou comentando que esse parâmetro bitwidth, ele é um parâmetro, um generic, né, que permite a mudança, uma mudança de estrutura desse contador. Okay? O countenable também vai permitir uma mudança de estrutura desse contador. E o downcount vai permitir, na verdade, uma mudança de funcionamento desse contador. Ah, isso a gente vai ver no próximo slide. Bom, aí eu vou criar aqui agora as portas, né, de acesso a esse componente, a esse projeto. E aqui eu já vejo que uma das portas, por exemplo, já dependem de um dos parâmetros. Então, ou seja, essa porta aqui, na verdade, está faltando um out aqui, né? Count, dois pontos, out, stdlogicVector. Aí, ou seja, o tamanho, né, a largura desse barramento de saída é bitwidth menos um down to zero. Então, por exemplo, para esse valor padrão aqui, que é bitwidth igual a 2, né, eu tenho um count de tamanho um down to zero, ou seja, 2 bits. Né? Então, ou seja, aqui eu já tenho uma porta que depende do parâmetro, que é esse parâmetro bitwidth. Isso pode ser feito. Bem, aí eu começo a minha arquitetura, né? Continua aqui o projeto do meu contador. É o mesmo arquivo, certo? Então, eu declaro aqui bibliotecas, entidade. Agora eu vou para a parte final, que é a arquitetura. Arquitetura OAuth, contador. Novamente, aqui eu criei agora um sinal interno aqui da arquitetura, que depende do bitwidth, certo? Desse parâmetro. Bom, invariavelmente, para criar contadores, né, que são circuitos sequenciais, a gente também precisa de processos, né? Processo justamente é o que permite ações sequenciais em VHDL. Então, eu crio um processo, novamente, né, como aquele processo do flip-flop D, ele usa só os sinais clock e reset na sensitivity list. Esse processo testa primeiro o sinal de entrada reset. Se for reset igual a zero, o countS vai receber zero. Aqui a gente está vendo um outro tipo de uso do others, né? Ou seja, eu posso colocar, independente de saber o tamanho desse barramento count, eu posso colocar dessa forma, others zero. Significa, qualquer que seja o tamanho desse countS, quantos bits ele tiver, todos os bits vão receber zero. Isso é importante colocar aqui, né? Porque o meu countS depende do bitwidth. Então, a priori, você não sabe qual é a largura dele. Então, para não se preocupar com qual vai ser a largura, você pode usar esse others zero, né? Bom, e aí vem o que, se o reset não for zero, novamente, né? Eu testo a transição positiva do clock, se houve uma transição positiva do clock, e começo, né? Ou seja, testo agora o countEnable. Ou seja, vamos dizer que houve clock positivo, transição positiva. Primeiro teste que eu faço é se tem um countenable igual a 1. Se esse parâmetro countenable é 1.
Então, esse parâmetro count enable, na verdade, é um generic, né? Está declarado aqui, ó. Por default, eu inicializei esse count enable com true. Então, ou seja, esse projeto ele vai ser sintetizado se eu não alterar isso. Eu posso alterar, eu vou mostrar daqui a pouco. Eu posso alterar o valor desse generics quando eu crio a instância, tá? Agora, se eu não alterar, o count enable é igual a true. Então, ou seja, eu vou sintetizar. Então, por isso que eu digo que o count enable é um parâmetro que permite mudança de estrutura, porque, na verdade, não é nem de estrutura, ele vai sintetizar ou não esse contador. Né? Digamos que eu quero fazer um teste do meu circuito inteiro, mas eu quero fazer o teste sem que esse contador seja sintetizado na minha FPGA, porque eu desconfio que esse contador tá perturbando, pode estar alterando alguma coisa no roteamento, que não está fazendo funcionar bem o projeto, certo? Em vez de apagar, tirar esse contador lá na mão, apagar, né, o arquivo, retirar ele manualmente do projeto, eu poderia vir aqui, escrever count enable boolean falso, né? Só que na instância dele, não aqui, né? Aqui é a criação desse componente. Mas quando eu criar a instância desse componente, eu posso botar lá count enable igual a falso, né? E aí, na hora de sintetizar, na verdade, ele não vai ser sintetizado. Isso é testado durante a compilação, certo? Bom, então, beleza. Então, a gente já entendeu o que o count enable faz. Se o count enable tiver em 1, né, que é verdadeiro, equivale a verdadeiro, o BHDL vai entender isso, ou seja, aqui ele está true, né? E lá eu estou testando se é 1, não tem problema algum, né? Tá, ele entende isso. Eu vou testar agora se o enable é igual a 1. Tá, esse enable igual a 1, na verdade, é um sinal, o EN, né, é um sinal de entrada, está aqui, ó. Tá, não é um parâmetro. Tá? Então, agora é um sinal de controle qualquer que eu vou testar se for igual a 1. Bom, se for igual a 1, né, é simplesmente um enable para habilitar, desabilitar a contagem, um sinal externo. Ele vai entrar aqui. E aí eu faço o último teste. Se o down count for igual a zero, o count S vai receber count S mais 1. Né? Ou seja, o que é down count? Down count é o terceiro parâmetro que eu tenho lá, o terceiro generic. Aqui, ó, é um inteiro de valor zero, né, por default. Então, ou seja, se ele for igual a zero, ele vai fazer esse contador igual, ou seja, ele vai fazer um contador crescente. Mas se na criação, na instância desse componente, eu mudar esse down count para 1, ele já faria um contador decrescente. Certo? Ou seja, o down count não vai ser zero, é 1, então ele faria count S, vai receber count S menos 1. Então, esse down count é um parâmetro que permite mudar o funcionamento desse contador. Né? Ele pode ser um contador crescente ou um contador decrescente. E ele vai, isso é mudado durante a compilação. Então, reforçando, você tem que ajustar esses parâmetros, né, antes da compilação. E aí você ajusta, obviamente, compila o seu projeto novamente e tudo isso aqui vai ser levado em conta, os três parâmetros. Bom, por fim, tem um else aqui para esse enable aqui, né, igual a 1, ou seja, se o enable não fosse 1, count s receberia simplesmente count s. Então, ou seja, se o enable for para zero em algum momento, né, a gente não perde a contagem. Né, esse contador mantém a última contagem que foi o valor que estava lá no barramento de saída. Né, e aí, finalmente, lá embaixo, count recebe count s, ou seja, a porta de saída aqui, count, vai receber o valor desse sinal interno count S. Né? Obviamente que os dois são do mesmo tamanho, né? Da mesma largura. Está aqui, bit width menos 1 down to 0. O count que aporta é bit width menos 1 down to 0. Então, é isso, né? Quer dizer, o bit width, né, que é o primeiro parâmetro que a gente viu em uso, né, ele permite, na verdade, a definição de qual é, quanto, até quanto esse contador pode contar, né? Porque, ou seja, se esse bit width, por exemplo, fosse 8, né, eu teria um count, na verdade, um barramento de saída de 7 down to 0, ou seja, um barramento de 8 bits. Né? E eu teria sinal interno aqui também de 8 bits. Então, ou seja, a partir do momento que você começasse a contar, você poderia contar até o último valor que você pode contar com 8 bits. Certo? Até 255. Então, ou seja, você
mudando o bitwidth, você muda o alcance do seu contador, né? Até quanto que ele conta, ou seja, o módulo, né? No fundo é o módulo, a gente aprendeu isso também durante o curso. Então, você pode fazer um contador módulo 8, pode fazer um contador módulo 256 e qualquer número que seja, só mudando esse bitwidth. O Count Enable, ele permite que você sintetize ou não o seu contador, já na compilação. E o Down Count ainda permite que você sintetize um contador crescente ou um contador decrescente, como você desejar. Bom, aqui eu vi, então, é a criação de um projeto, que é o contador síncrono, usando esse genérico, para que esse projeto seja mais reutilizável, né? Essa é a questão aqui, né? Agora, vamos ver um uso desse contador, por exemplo. É Counter o nome dele? É Counter. Então, esse projeto Counter. Agora, vamos dizer que ele vai fazer parte de um outro projeto, né, onde eu vou criar uma instância dele. E aí, quando eu for criar a instância, agora, além do port map, a gente faz o que é chamado generic map. Ou seja, eu defino os valores, os parâmetros desse projeto Counter. Então, esses valores aí, 10, true e false, na verdade, eles vão se sobrescrever os valores default que estão aqui na criação do projeto. Então, ou seja, aquela instância, em vez de ter bitwidth igual a 2, vai ter bitwidth igual a 10. Né? O count enable aqui, eu declarei que é true, não mudou, então. E o down count aqui, o default é 0, e aqui é false, então também é 0. Então, na verdade, eu estou criando uma instância que eu só mudei em relação ao projeto original, eu ajustei o contador para ter, na verdade, ser um contador de 9 bits, né? Ou seja, na verdade, 10 bits, certo? E aqui eu faço port map depois, como a gente já aprendeu a fazer. Ou seja, eu criei uma instância daquele contador, eu estou utilizando aquele contador no meu projeto e ainda estou alterando ele em termos de o tamanho, né? Até que contagem a gente pode chegar com esse contador, certo? Simplesmente mudando um dos parâmetros aqui, que é o chamado generic, o bitwidth. Bom, e por fim, algumas observações, né? Se algum parâmetro não for declarado no generic map, ou seja, né, quando você cria a instância do projeto, ou seja, aquele parâmetro, obviamente, vai assumir seu valor padrão, que é o valor que está aqui, na criação do projeto, né? Ou seja, onde você, né, criou o seu projeto, lá dentro do entity. Então, por isso que a gente tem que, obviamente, é mandatório, né, a gente colocar um valor aqui padrão. Bem, e aí algumas observações, né? O uso dos parâmetros evita o uso de lógica não necessária durante a síntese. Isso é justamente essa questão aqui do count enable, né? Se eu não quiser usar essa lógica em algum momento, eu simplesmente vou lá na minha instância e declaro aqui count enable bot false, né? Salvo e compilo. Ele simplesmente não vai ser mais sintetizado. E por fim, né, o uso de parâmetros é utilizado, por exemplo, né, alguns exemplos aí que vocês podem encontrar, largura de barramentos, registradores, capacidade de memória, fator de divisão em circuitos para clock, né, em divisores de frequência, etc. Certo? Então, isso é o que a gente chama de genéricos. Bom, eu vou dar uma pausazinha agora de 5 minutos. Não sei se houve alguma dúvida. Matheus? Oi, professor. Tô aqui. Oi. Não mandaram nenhuma dúvida ainda, não. Não, hoje não. Tá bom. É. Então, vamos só fazer uma pausa rápidazinha de 3 minutos, então. Tá, a gente volta daqui a uns 3 minutos. É só marcar no relógio aí. Tá, ok.
Olá, pessoal. Matheus, está me ouvindo? Estou sim, professor. Está tudo certo. Beleza. Então, vamos retomar aqui. Então, a gente acabou de falar de generics, né? De vez em quando dá uma travada, mas vai voltar. Sempre que eu vou com a mãozinha lá em cima, o computador trava aqui, não sei porquê. Ah, foi. Bom, a gente está falando dos recursos para tornar os projetos mais reutilizáveis, né? Então, vamos voltar lá no... Eu falei do generics, agora eu vou falar do generate. Depois eu vou falar de atributos e objetos não delimitados. Bom, agora é mais rápido, né? O generate é um recurso, né? Que permite a repetição de uma função lógica ou de componentes. Ele pode ser usado, né, para criar, modificar ou remover estruturas de forma condicional, ou seja, em função de alguma condição. Exemplo de síntese condicional é esse exemplo que eu estou dando embaixo, né, saída síncrona ou assíncrona. Então, por exemplo, eu declaro lá uma constante sync outputs, é uma constante booleana, né, verdadeira, né? E eu coloco lá no meu projeto um sync if sync outputs generate, né? Ou seja, como generate é verdadeiro, esse primeiro a versão da esquerda, né, vai ser criada no meu projeto. Ou seja, ele vai testar o sync outputs, ele é verdadeiro, então ele vai gerar esse processo aí, que é um processo que depende do clock, né? Ele testa se houve transição de clock positiva, né? Se houve transição, ele testa se o RD é igual a 1. Se o RD for igual a 1, o Q recebe o D. Pronto, terminou. Então, ele cria esse processo aí. Do lado direito, né, se eu quiser criar uma versão, digamos assim, combinacional desse projeto, né, eu posso fazer criar um combi if not sync outputs generate. Ou seja, aí ele vai criar um processo que depende dessa variável RD, né? E lá dentro do processo ele vai testar se RD é igual a 1. Se RD for igual a 1, Q recebe D, né? Fim de if, fim de processo, fim de generate. Aí alguém pode perguntar, mas por que que esse processo, esse circuito aí não é síncrono, né? Ele não é síncrono justamente porque não existe esse teste clock event, né? Ou seja, ele não está testando transição, né? Como eu já falei, essa condição que está do lado esquerdo, né, do código da esquerda aí, clock event end clock igual a 1, né, é uma condição de transição, né? Ou seja, está testando se está havendo uma transição positiva. Enquanto que aqui da direita, eu estou testando se o RD é igual a 1. Estou testando se o sinal está, digamos assim, estável em 1. Então, se eu estou testando um nível de sinal, isso não é transição, é nível. Então, aí é a diferença, ou seja, isso não é um processo síncrono, não estou testando transição, certo? Estou testando o nível, tá? Então, dessa forma, esse generate é um recurso interessante para incluir ou excluir lógica também em um projeto. De outra forma, né? Como a gente tem a forma do generic lá que a gente viu, mas tem também essa forma usando esse generate aí, tornando esse projeto mais reutilizável. Bem, atributos, né? Os atributos em VHDL são úteis também na criação desses projetos reutilizáveis, né? Os principais atributos que a gente encontra aí para síntese é o left, right, range, length, low e high, né? Esses atributos é como se fossem funções, né, que vão te retornam alguma coisa para o projeto. Então, o left, por exemplo, retorna o índice mais à esquerda do objeto, o right retorna o índice mais à direita. O range retorna a faixa de valores possíveis, né, de um tipo ou objeto que você criou. O length retorna o comprimento do objeto. O low retorna o menor índice e o high retorna o maior índice, certo? Eu dou dois exemplos aí embaixo, né? No exemplo da esquerda, eu estou criando uma variável, né, aí, type resistance, na verdade, um tipo. Não estou criando uma variável, estou criando um tipo, né, chamado resistance, que tem faixa dinâmica de 0 a 10 elevado a 9, né? Se eu escrevesse lá no meu projeto, né, dentro da arquitetura, resistance left, né, isso vai me retornar zero,
né? Porque é o valor mais à esquerda, né, desse tipo aí. Se eu colocar resistance right, é o valor mais à direita, então ele vai retornar 10 elevado a 9. Resistance low vai retornar 0, porque é o valor mais baixo, e high, 10 elevado a 9, vai retornar o valor mais alto. Já do lado direito, esse exemplozinho da direita, eu estou criando um barramento, né, chamado D, de 8 bits, no tipo standard logic vector, né? E se eu escrevesse, então, esses parâmetros aí, a gente vai ter esses retornos, ou seja, D-low. D-low retorna o índice, né, mais baixo, né, o menor índice. Então, o menor índice desse barramento é o índice zero, né, já que ele é o D, você tem um barramento formado por D7, D6, D5, D4, D3, D2, D1, D0. Então, o índice mais baixo é zero, o D-high retorna 7, o D-left 7, o D-right 0, o D-length, né, eu escrevi lá em cima, retorna o comprimento do objeto, né? O comprimento desse objeto é 8, porque é um barramento de 8 bits. Okay? E, por último, D-range. Né? D-range é realmente a faixa de valores possíveis. Então, nesse caso aí, é 7 down to 0. Ele retornaria exatamente isso aí. Então, esses atributos podem ser usados aí em qualquer momento, dentro da sua arquitetura, dentro de processo. Porque não tem, acho que, nenhuma restrição de local de uso. E, por fim, a gente vai falar de objetos não delimitados, que é um outro recurso para a criação de projetos reutilizáveis. E, como exemplo, já vou para o exemplo, que é um contador utilizando barramento de saída não delimitado. Então, digamos que eu crio um contador dessa forma aí, né? Entity Counter é o nome do projeto, e vocês estão vendo que eles têm duas entradas, o clock e o reset, e uma saída, na verdade. Está faltando o out ali de novo. Está sempre faltando o out. Então, tem um count, que é out standard logic vector. Né? E aí aparece uma coisa estranha que a gente não tinha visto ainda, que eu estou colocando o standard logic vector, que é um tipo barramento, mas não estou dando a faixa desse barramento, ou seja, o tamanho, né? 7 down to 0, 0 down to 7, 0 to 7, etc. Então, ou seja, isso é o que a gente chama de barramento não delimitado, VHDL. Bom, o que vai acontecer? Depois vem a arquitetura desse projeto, né? Eu crio aí um sinal COUNTS, e esse COUNTS eu quero que ele seja do tamanho do COUNT. Aí a gente já pode ver o uso, por exemplo, do atributo, né? Exatamente do atributo RANGE, que eu vi aqui, a gente mostrou no slide anterior. Ou seja, está vendo aqui, the range, ó, ele retorna exatamente os valores possíveis, a faixa de valores possíveis. Né? Então, se eu colocar count s, é um standard logic vector count range, ou seja, ele vai repetir, né, a mesma largura do count. Só que o count não está delimitado. Então já fica esquisito. Ou seja, na verdade, a gente só pode usar esse projeto como uma instância dentro de um outro projeto, e lá que a gente vai definir o tamanho desse count, né? Isso que eu vou mostrar mais agora à frente. Bom, depois não tem muita novidade, né? Tem aí um processo, isso é um contador. Eu uso de novo aqui o atributo range, ó, se for reset igual a zero, ou seja, se a gente quiser aplicar um reset igual a zero, eu quero que o contador zere, né? Então, o reset é ativo em zero. Então, o count s vai receber count range zero, ou seja, estou dizendo que eu quero que todos os bits, né, do count s recebam zero. Caso contrário, eu testo se tem uma transição positiva de clock. Se tiver, count s recebe count s mais um. É o velho contador que a gente já mostrou algumas vezes. Né? Então, ou seja, o que é importante é o seguinte, esse contador que a gente criou aqui, né, é um projeto completo, ele não é sintetizável sozinho. Certo? Ele tem que ser incluído como um componente de um outro projeto, como esse exemplo aí. Então, nesse exemplo aqui, eu tenho aqui a arquitetura INS of top, certo? E aí eu declaro aqui nessa arquitetura, isso aqui, quer dizer, isso aqui é uma arquitetura de algum projeto maior, onde eu vou criar uma instância desse counter, certo? Então, assim, eu não estou mostrando as outras partes aqui, library, entidade, aqui não importa. Então, eu declaro aqui a arquitetura, né, desse meu projeto top, e aqui eu crio um sinal chamado myCount. Esse myCount é um barramento de 8 bits, ou seja, um standard logic vector 7 down to 0. Certo?
E é aqui que eu vou definir a capacidade daquele contador. Por quê? Quando eu fizer o port map, na verdade, esse port map tá, tinha que ter um begin antes aqui, né? Depois do begin, né, eu vou criar a instância desse counter. Então, a instância começa aqui. CNT, counter, port map, ligo o clock no clock, reset no reset. E eu ligo a porta count do meu counter, né? Lembrando que a count, ó, ela é um barramento não delimitado, sem tamanho definido. Eu ligo no barramento dessa arquitetura chamado myCount, que é um barramento de 8 bits. Então, no momento que eu faço essa conexão, eu estou dizendo ao compilador que eu quero que esse contador tenha o count de 8 bits. Ou seja, isso aqui define automaticamente, durante a síntese, a capacidade do meu contador. Né? Ele vai entender que esse count aqui tem que ser de 8 bits, porque o myCount é um sinal de 8 bits. Ah, então, isso também é outro recurso possível de usar em VHDL, que é você criar um objeto, um barramento, uma variável que não seja definido no projeto, mas que só seja definido na criação da sua instância. É? Ou seja, na verdade, são projetos que não são um projeto, como está escrito aí, né? Ele não, você não tem como pegar esse counter e usar ele como top, né? Usar como top e simplesmente sintetizar na FPGA. Por quê? Porque o sintetizador, o compilador, não sabe qual o tamanho do count. Então, isso aí vai produzir um erro na sua compilação. Mas quando você cria um outro projeto maior e vai criar a instância daquele counter e faz esse tipo de conexão aqui, ou seja, liga o barramento count nesse myCount, agora sim, o count vai adotar 8 bits de largura e esse projeto vai poder ser usado. Então, esse é um contador de módulo 256, né? Bom, agora a gente entra num assunto extremamente importante, que é máquinas de estado. E máquinas de estado, talvez alguns de vocês já tenham estudado em outras áreas, para outros objetivos, né? O que eu vou mostrar aqui são máquinas de estado em circuitos de eletrônica digital. E, mais especificamente, eu vou mostrar como criar uma máquina de estado em VHDL para ser sintetizada em uma FPGA. Então, primeiro, as máquinas de estado, né, são chamadas de FSM, porque vem do inglês, Finite State Machine, né, são máquinas de estado finitas, tem um número, obviamente, finito de estados, são muito usadas em projetos de circuitos síncronos. Né, ou seja, são aqueles tipos de circuitos onde a gente precisa ter controle o tempo inteiro do que está acontecendo em determinado estado. Então, a gente vai ver um exemplo aqui de um contador. Né? Mas, primeiro, a máquina de estado, o interessante da máquina de estado, quer dizer, o recomendável para a gente criar máquina de estado em VHDL, é que a gente use máquina de estado tanto com as saídas quanto com os estados registrados. Né? Lembrando aqui que, quando eu falo registrados, significa que eu tenho uma lógica combinacional e que a saída dela está sendo aplicada a um flip-flop D. Certo? Que vai sincronizar um certo clock, e quando eu digo que eu sincronizar, eu também estou dizendo que eu estou registrando aquele valor da lógica combinacional. Tá? Bom, então, esse aqui é um diagrama genérico de uma máquina de estado, ou seja, a gente tem, vamos examinar cada bloco aqui, né? Eu tenho uma chamada lógica de próximo estado, Next State Logic. Esse Next State Logic, né, tem alguma função lógica que ele executa, ele recebe algumas entradas e também recebe, né, o que é chamado Current State, o estado atual. Então, essas são as duas entradas para a lógica de próximo estado, ou seja, a lógica que vai definir o próximo estado dessa máquina. Né? Ele vai mudar de estado em função do estado atual e de entradas de controle. Bom, abaixo eu tenho o que é chamado lógica de next output, próximas saídas. Né? Mesma coisa, né? O que vai definir a saída desse bloquinho, essa lógica de saída? Né? As entradas de controle e o estado atual dessa máquina, o current state. Né?
Bom, e à direita, né, a parte toda à direita dessa figura, eu tenho os registradores. Então, em cima eu tenho o registrador de estado, que recebe o estado, né, que sai dessa lógica de próximo estado, e sincroniza ele, né, e registra com esse tal externo de clock, como a gente está vendo aqui embaixo. E embaixo eu tenho o output register, ou seja, eu tenho o registrador de saída, que pega as saídas da lógica de saída, né, e registra com o mesmo clock, mesmo sinal de clock, né? E além disso, esses dois registradores têm um reset assíncrono, né? A gente já viu como é que faz um reset assíncrono, né? Os dois usam o mesmo reset assíncrono em comum. Bom, então, se a gente olhar essa máquina inteira, né? O que que a gente tem num circuito inteiro de uma máquina de estado, né? Entradas de controle à esquerda, entrada de clock, uma entrada de reset e saídas. A única coisa que você tem em uma máquina de estado, né? E como é que a gente pode codificar essa máquina de estado? Agora a gente vai ver isso. Como codificar de forma segura, né, e robusta uma máquina de estado? É isso que a gente vai ver. É porque eu podia fazer essa máquina de estado, por exemplo, sem esses registradores, tá? Mas justamente esse modo que eu estou mostrando é o modo mais seguro e evita instabilidades no funcionamento, tá? Quando você registra tudo com flip-flops dele. Então, vamos partir já para o exemplo, né? Aí eu já estou mostrando um exemplo de máquina de estado, com quatro estados, né? Eu tenho o estado init. Na verdade, vamos começar. O primeiro estado é o idle, né? O estado de entrada. Vamos dizer, né? Eu tenho o estado idle, o estado init, o estado looping, o estado done, né? A gente não vai saber o que que essa máquina está querendo fazer, né? Mas ela vai funcionar de acordo com esse diagrama de estados aí. Isso a gente chama de diagrama de estados, né? Bom, então, vamos começar examinando aqui. Quando eu ligo o FPGA, né? Coloco o FPGA lá na fonte. Quando eu ligo, tá? Esse sinal chamado aqui POR barrado, tá? Ele vai para zero e depois vai para um. Tá? Isso aí está implícito aqui nesse desenho. Então, assim, isso aqui chama-se Power On Reset, né? Então vamos lá, ele vai para zero e para um. Então, ou seja, no que você liga a máquina, tá garantido que ela vai iniciar nesse estado idle. Ok? Bom, e aí no estado idle, né, esse númerozinho embaixo do idle aí, o 10, na verdade são as duas saídas dessa máquina. Então vamos analisar a entrada e saída, né? Aqui está escrito aqui no meio, ó, inputs. Como entrada de controle, eu tenho um sinal chamado start e um sinal chamado CNT16. Essas são as entradas de controle da máquina. Como sinais de saída, eu tenho um sinal chamado init B e o outro chamado ACCN. Certo? Então, ou seja, esses numerozinhos que estão dentro das bolinhas aí, dos estados, é exatamente o valor das saídas naquele estado. Ou seja, quando eu estou no estado idle, a minha máquina está produzindo init B igual a 1 e ACCN igual a 0. Certo? Ou seja, sinal, vamos dizer que é um sinal de inicialização, está em 1, acabou de inicializar, e o acumulador está em 0 ainda, né? Tá? Bom, uma vez que eu terminei de ligar a máquina, né, acabei de ligar, ela inicializa no idle. Então, o que que vai acontecer? O meu circuito vai começar a testar o sinal start. O que a gente está vendo aqui que a transição, né, para sair do idle, a única coisa que ele testa é o sinal start. É isso que quer dizer essa setinha para cima, né, que vai do idle para o init, com o nome start do lado. Ou seja, isso quer dizer o seguinte: essa transição de idle para init só acontece quando o start for igual a 1, quando essa entrada start for igual a nível alto. Tanto que a outra possibilidade é essa setinha que está saindo e entrando no próprio idle, onde está escrito ao lado dela start barrado. Tá? Então, ou seja, a nomenclatura que é usada aqui nessa máquina é o seguinte, né? Quando o sinal é barrado, eu estou assumindo que ele é zero. Quando o sinal está não barrado, ele está em valor 1. Tá? Não tinha falado ainda isso. Então, ou seja, se o start for 1, a máquina vai transitar, vai se mover de idle para init. Enquanto o start ficar em zero, ela fica presa nesse estado idle.
Ou seja, faz muito sentido, né? Existe um sinal chamado start, só pode ser o sinal de inicialização, de início da máquina, né? De funcionamento da máquina. Então, eu quero que ela funcione só quando eu mandar esse start para 1. Então, quando eu jogar esse start para 1, ela vai transitar para init. Uma vez no estado init, né? Ela vai mudar as saídas, ou seja, ela vai colocar as saídas agora em 0 e 1, né? Ou seja, vai colocar o init B em 0 e o ACCN em 1. Bom, uma vez o init, né? Como a gente está vendo aí, tem uma seta sem nenhuma condição indo de init para looping. Então, ou seja, no próximo ciclo de clock, né? Essa máquina ela vai ser uma máquina totalmente síncrona, tá? Então, ela tem um clock controlando tudo. Então, ou seja, ela vai permanecer um período de clock só dentro do init. No próximo, ela já vai para o estado looping, né? Independente de qualquer condição, já que é o que está representado aí nesse diagrama. Ou seja, você tem uma setinha, né, de init para looping, sem nenhuma condição escrita aí em cima dessa seta. Então, ela vai transitar de qualquer forma. Ou seja, ela só vai permanecer no init durante um período de clock. Bom, uma vez em looping, ela vai mudar as saídas agora para 1, 1. E aí a gente está vendo que ela vai começar a testar, a máquina agora vai começar a testar a entrada CNT16. Né? Enquanto CNT16 estiver em 0, ela fica em looping. Quando CNT16 for para 1, ela vai transitar para o estado done. Né? E em done, muda novamente as saídas, vai para 1, 0, e volta a testar o sinal de start. Enquanto start estiver em 1, ela fica presa em done. Somente quando o start for para 0, ela vai voltar para o idle e vai reiniciar todo o processo. Tá? Então, assim que a gente tem que ler um diagrama de máquina de estado como esse aí. Certo? Você vê, tem cada estado, tem um nome e tem as setinhas com as transições e as condições para transições entre estados. Certo? Toda máquina vai ter que ter isso aí. E as saídas, né? Bom, agora vamos codificar essa máquina em VHDL. Né? Eu posso fazer essa máquina com qualquer tecnologia, mas nosso curso aqui, a gente está querendo, digamos assim, sintetizar essa máquina de estado dentro de um FPGA, usando VHDL. Tá? Então, vamos lá. Aqui está o projeto apresentado. Tá? São dois slides, duas partes. Ah, lá na esquerda, eu estou começando o projeto, né? Como a gente já sabe, declarando a biblioteca 3E. Estou dizendo que eu vou utilizar o pacote 1164. Depois vem a declaração da interface, o entity, né? O projeto chama-se FSM. E aí vocês estão vendo aí os sinais de entrada, clock, MRB, que é o reset, tá? Start, CNT16, e os dois sinais de saída, init B e ACCN, exatamente como a gente viu aqui atrás, ok? Só não estava mostrando aqui o MRB, que é um reset assíncrono, tá? É o tal do reset assíncrono. Ok, defini a interface da minha máquina, né? Os pinos de entrada, pinos de saída. Agora eu vou para a arquitetura, vamos construir a máquina. Então, está aqui, arquitetura RTL de FSM. Aí, ó, vem o caso que eu falei muito com vocês do tipo enumeração, né? Um dos tipos permitidos em VHDL, que é aquele tipo que você, o próprio projetista, define, né? Eu disse quando eu apresentei que ele é muito usado para máquina de estado. Por quê? Porque ele permite que você crie nome para os estados, né? E aí você fica muito mais fácil você ler um código quando você tem nomes que te indicam alguma coisa, né? Que remetem à ideia de alguma coisa. Então, aqui eu estou criando um tipo chamado state type, que pode ter os seguintes valores, né? Idle, init, looping e done, que são os nomes dos estados. Certo? Então, através do tipo enumeração, é que eu consigo criar uma variável que vai ter esses nomes aí. E aí, eu crio essas variáveis logo aqui abaixo. Eu crio um sinal current state do tipo state type. O que significa que onde apareceu o current state, ele só pode assumir esses quatro valores: idle, init, looping e done. E também cria um sinal chamado next state, do mesmo tipo, state type. Bom, também crio mais dois sinais aí internos, que é o iinitb e o iaccn, tá? Do tipo stdlogic. Então, tá aí todos os sinais que eu preciso para a criação dessa máquina. Vou para o begin, né? E agora eu começo a descrever o comportamento da máquina.
Bom, a gente vai ver que são quatro processos para criar essa máquina, tá? Na verdade, equivale a um processo para cada bloco dessa figurinha, né? Um processo para a lógica de saída, um processo para a lógica de estado, um processo para o registrador de estado e um processo para o registrador de saída. Então, vamos lá. E, primeiro, next state comb, ou seja, isso aqui é o processo de saída, né? Essa nuvenzinha aqui, ó, next state logic. Está aqui, next state comb, ou seja, lógica combinacional de próximo estado. Esse processo ele vai ser sensível ao meu sinal, né? Current state, que é um sinal que eu criei aqui na arquitetura, lembra? Do tipo state type. E também é sensível, é um processo sensível ao sinal de entrada start e ao sinal de entrada CNT16. Eu começo o processo e aí sempre é indicado para a máquina de estado a gente usar justamente a estrutura case. Né? Então, eu vou lá dentro do processo, eu vou criar simplesmente um case que fica muito fácil a gente de ler, né? De entender esse projeto. Ou seja, case current state. Ou seja, eu vou testar o valor de current state. Quando esse current state for idle, ou seja, na linha 27, né? When idle, né? Que eu vou fazer? Dentro, ou seja, eu tô dizendo o seguinte, se o meu estado atual for idle, eu vou fazer o que está entre a linha 28 e 32. Então, eu vou testar o start. Se o start for 1, o next state, esse sinal next state, vai para init, recebe init. Caso contrário, o next state recebe idle. Né? Ou seja, esse teste start igual a 1 é exatamente essa seta aqui, ó, que leva do idle para o init. É isso que eu estou testando. Né? Se o start for igual a 1, o próximo estado é init, senão fica em idle. É isso que está aqui. Agora em VHDL. Bom, caso seja init, né, a gente viu lá que não tinha nenhuma condição. Então, estando init, na próxima ciclo ele vai para o looping. Então está aqui. Quando está init, o próximo estado, next state, recebe looping. Quando está em looping, testa o CNT16. E quando está em done, testa o start zero. Ou seja, dessa forma, eu estou testando qual vai ser o estado no próximo ciclo de clock. Tá? Aí alguém pode perguntar, ué, mas aqui não tem nem clock. Então, exatamente por isso que esse processo, na verdade, é um processo que cria uma lógica, né, sequencial, mas não uma lógica síncrona, com nenhum clock. Né? Cria uma lógica combinacional. Tá? Na verdade, síncrona, né? Não, assíncrona, vamos dizer assim. Então, esse estado aqui, ele criou, né, essa nuvenzinha aqui, a lógica de próximo estado. É a lógica que cria, define para qual vai ser o próximo estado. Bom, agora eu vou criar um outro processo que é o que vai definir as saídas, né? E aquela outra nuvenzinha lá de definição das saídas, né? Então tá aqui, esse é mais fácil ainda, né? Eu só tenho que saber testar de novo o next state e aí eu coloco todos os casos, as possibilidades. Se o próximo estado for idle, eu quero que o init B vá para 1, a C100 vá para 0. Se tiver init, o init B vai para 0 e a CCN vai para 1. Ou seja, eu estou justamente definindo essas saídazinhas que estão dentro das bolinhas aqui. Né? Ou seja, se tiver em idle, 1, 0. Se tiver em init, 0, 1. Se tiver em looping, 1, 1. Se tiver em done, 1, 0. Bom, esse também é um processo né? Não assíncrono, né? não tem nada registrado por nenhum clock. E aí, finalmente, a gente vai para os dois últimos processos que, na verdade, só vão implementar, né, vão sintetizar esses dois registradores de saída aqui. Na verdade, um registrador é o que eu chamo de state flops, ou seja, é o registrador do estado. Então, o que ele faz? Ele testa, agora sim, esse processo de registrador, vocês estão vendo que tem o clock e tem o reset na lista de sensibilidade, né, o sensitivity list. Então, ele testa, primeiro, nesse processo, se o reset é zero, né? Ou seja, esse reset é ativo em zero, então se ele for zero, o estado atual vai para idle, independente de onde ele esteja, de onde a máquina esteja, em que estado ela esteja. Se o R7 não for zero, ele vai testar se tem uma transição positiva de core. Se tiver, o que ele vai fazer? Ele simplesmente vai registrar o sinal next state, né, num sinal chamado current state. Né? Os dois sinais que eu defini aqui, ó, nas linhas 17
e 18. Certo? Então, ou seja, eu estou só registrando o estado. Só isso que eu estou fazendo. Né? Então, registrei o next state no current state. Finalizo esse processo aqui. Então, esse é o processo que eu criei, esse chamado aqui, state register. Vocês estão vendo aqui, né? Ou seja, entre a nuvem e o state register, eu tinha o next state. Quando eu registro, eu chamo ele de current state, exatamente como está escrito aqui na linha. Certo? E para finalizar a máquina, eu crio mais um processo que é o que vai registrar as saídas. Isso é mais simples ainda. Então, ou seja, de novo, né? Testo. O processo é sensível somente ao clock e ao reset. Se o reset for zero, as variáveis, os sinais de saída vão todos para zero. Não interessa em qual estado está, eu vou zerar as saídas. Ah, isso eu que quis definir assim. Caso contrário, eu testo se houve uma transição positiva de clock. E na transição de clock, eu simplesmente registro essas variáveis internas que eu tinha criado, né, os sinais internos I, init B e o I, ACCN, né, exatamente nas saídas I, init B e ACCN. Então, agora sim, eu estou colocando os sinais para fora, vamos dizer assim. E eu estou colocando para fora de forma registrada, que é exatamente aqui. Então, ou seja, eu peguei aqueles sinais internos que estariam nessa linha aqui, entre o next, entre a nuvenzinha e o output register, e sincronizei com o clock, fazendo com que eles apareçam na saída de forma síncrona. Isso é o que a gente chama de registrar, né? Bom, então isso é o que eu queria mostrar para vocês de máquina de estado, com essa metodologia aí, né? Que está exatamente representada nessa figurinha aqui, a gente pode criar qualquer máquina e que a gente queira e vai ser uma máquina muito robusta, né? Justamente por ser uma máquina totalmente síncrona com um sinal de clock. Tá? Via de regra, circuitos síncronos são mais robustos, né? E mais garantidos de funcionar bem sem erros do que circuitos assíncronos, né? Onde os eventos são arbitrários e acontecem em qualquer lugar. Então, erros de temporização são muito mais possíveis de acontecer do que em circuitos síncronos, onde você tem as coisas acontecendo exatamente em momentos específicos, que são aqueles momentos de transição dos clocks. Então, em geral, recomenda-se qualquer tipo de projeto seja um projeto síncrono, se possível, né? Bom, eu queria só mostrar esse slide, né, para finalizar a parte de VHDL, o núcleo da linguagem, né? Essas são as palavras-chave do padrão I3E Standard 1076-1993. Então, tem aí várias palavras que a gente viu ao longo das aulas, né, das últimas aulas, outras a gente não viu, né, que são palavras que não são, talvez, muito usadas para síntese, certo? Então, outras são sempre usadas, como, por exemplo, architecture aparece aqui, opa, né? Begin, né? Essas são sempre usadas, né? Mas algumas dessas palavras-chave não podem nem ser usadas para síntese, né? São usadas só para modelagem e simulação. Então, por isso que tem muitas palavras aí que a gente nem viu durante o curso. Mas essas são o conjunto completo das palavras-chave. Bom, agora a gente entra na última etapa do curso, antes de, né, vamos ver, amanhã a gente vai se concentrar em exercitar, né, no, na ferramenta, né? A gente tem agora, na verdade, 10 minutos, né? Que é a parte de simulação, né? Como eu falei naquele diagrama, naquele fluxo de projeto, uma parte importantíssima de projetos de FPGA é a etapa de simulação, as etapas de simulação, né? Bom, a gente tem uma forma já embutida, digamos assim, né, prevista no VHDL para simulação, que a gente chama de test bench. Ou seja, você cria um projeto à parte, que é usado só para simular o seu projeto. É meio esquisito, mas é assim que os caras criaram a coisa. Tá? Esse projeto à parte, ele tem uma entidade e tem uma arquitetura, assim como o seu projeto que vai ser testado. Só que com a peculiaridade que a entidade de um test bench não possui portas, certo? Então, se vocês encontram em qualquer livro um projeto com uma entidade vazia, aquilo provavelmente é um test bench, ou seja, é uma estrutura para testar um projeto.
É isso que é o teste bench. Né, ao pé da letra aí seria bancada de teste. Né? Geralmente, um teste bench vai conter dois processos. Principalmente, claro, teste bench para testar circuitos síncronos. Né? Um processo dedicado para a geração do clock e um processo para gerar os estímulos, os outros estímulos, ou seja, entradas de controle. É. Bom, antes de explicar como é que é escrito um teste bench, né, e mostrar exemplo, algumas dicas que a gente dá é o seguinte. Primeiro, não esquecer, né, nenhuma entrada do circuito sem estímulo. Muitas vezes, se a gente tem um projeto grande, né, a gente pode tender a querer simular uma parte e aí na montagem do meu test bench ou da minha forma de onda de simulação, eu deixo de colocar entradas que eu não quero simular naquele momento. Certo? Mas aquilo pode dar problema na simulação e você vai ficar completamente perdido. Então, mesmo que tenha entradas que você acha que não vai levar em conta, não vão ser levadas em conta, não vão interferir na simulação, né? É muito recomendável que essa entrada apareça como estímulo e seja colocada num nível fixo, né? Ou seja, zero ou um, né? De forma que você tenha total controle do que está entrando no seu projeto. Então, essa é uma das dicas mais importantes aí para a simulação. A segunda é simular o circuito, sempre do circuito dos blocos menos complexos, né, para o mais complexo, né, bloco a bloco. Então, não faz nenhum sentido a gente levar 2 meses fazendo um projeto extremamente complexo, em hierarquia, cheio de componentes, subcomponentes, e lá no final de 2 meses a gente vai testar tudo junto de uma vez só. A chance de dar tudo errado e você não descobrir onde está o erro é enorme. Então, ou seja, na verdade, você tem que ir testando do menor, do mais simples, do mais complexo. Né? Isso é bem intuitivo. Né? Então, ou seja, esse bloquinho aqui, esse componente, funciona bem? Funciona. Agora eu posso deixar ele fazer parte de uma hierarquia maior, de um projeto maior. Né? Agora, esse projeto maior está funcionando? Tá. Então, agora eu posso testar ele junto com outro projeto. E por aí vai. Então, sempre simular do mais simples para o mais complexo, né? Depois de cada modificação no projeto, no seu código VHDL, né, a gente tem que fazer uma nova simulação, né? Pode até achar que não mudou nada, mas pode mudar. É difícil prever, principalmente para circuitos projetos muito grandes. E finalmente, né, durante a simulação do seu projeto, né, sempre que você achar que está em um momento importante, relevante, com resultados importantes, salvar os resultados, né? Porque muitas vezes a ferramenta não salva automaticamente. Então, a gente vai ver aqui, eu vou apresentar, hoje não vai dar, mas amanhã no início da aula, o simulador do próprio quarto, um simulador muito simplesinho e visual, né? E o que acontece? Quando você clica no botão simular, ele abre uma nova janela, né, na tela do computador e mostra os sinais de saída lá, que vão ser produzidos. Mas se você fechar aquilo e começar outra simulação, aquilo que ele simulou já está perdido. Então, assim, se você acha que aquilo é relevante guardar, você tem que salvar de alguma forma. Obviamente, como uma figura, né? Vai exportar como JPEG, um BMP, o que quer que seja, mas fica guardado, né, para depois você poder até comparar com as novas simulações. Né? Então, aqui é um exemplo de teste bench para aquele registrador um registrador de 8 bits. Acho que eu mostrei hoje, né, o projeto de registrador de 8 bits. Então, vocês estão vendo aqui, esse é um teste bench, ok? Então, isso não é um projeto, isso é um teste bench. Isso é uma estrutura em VHDL para testar um projeto. O projeto que eu quero testar é o registrador de 8 bits, que não está aqui. Certo? Então, está lá. O teste bench tem que ter biblioteca 3E, declaração do pacote. Depois vem a entidade. E, como eu disse, a entidade é vazia. Então, está aqui. Entidade teste, is, end test. Não existe portas. Então, já deixa claro que esse código aqui é um código de teste bench. Né? Depois vai vir a arquitetura. E na arquitetura, eu vou primeiro, obviamente, declarar o projeto que eu quero testar, que é aquele chamado TOP, que é o registrador de 8 bits, né? Declaro como se fosse realmente um componente, como a gente usa também
para fazer projetos em hierarquia, né? E crio alguns sinais aqui para o meu test bench, tá? Sinais internos do test bench. Então, eu estou criando aqui um clock, um reset e dois barramentos de 8 bits aqui, o data e o que, né? Bom, aí começa a arquitetura, né? Vem o begin, e vou criar uma instância, então, do top para ser simulado, né? Eu preciso criar uma instância. Faz todo sentido. Então, vou chamar essa instância de dut, dois pontos, top, é o nome do componente que eu vou simular, e faço o port map dele, né? E aí vocês estão vendo que o port map é aquele port map posicional, né? Eu só coloco os sinais aos quais ele está sendo ligado. Ou seja, clock, reset, data e key. Para saber em que ele está ligado, basta ver a declaração do componente. E aí está na mesma ordem, né? Então, ou seja, o sinal clock do test bench está ligado na porta clock do top. O sinal reset do test bench está ligado na porta reset, né? Aqui eu usei os mesmos nomes, né? Então fica até muito fácil de entender. Mas você poderia colocar nomes diferentes. Pode-se usar o mesmo nome, pode-se colocar nomes diferentes. Bom, criei uma instância, né, que eu quero testar. Agora eu vou pro processo, né? Eu falei que a gente vai usar dois processos. O primeiro processo é só para gerar o clock. Então, eu crio aqui, chamo o processo de clock e crio uma variável intermediária aqui, né? Clock temp e inicializo ela com 1. Dentro do processo, o que eu vou fazer? Eu só vou fazer o seguinte, clock temp recebe not clock temp, clock recebe clock temp, wait for 25 nanosegundos. Então, o que esse processo está fazendo, né? Ele, de cara, ele inverte, né, o valor inicial do clock temp, joga esse valor no sinal clock, o sinal que está definido aqui dentro desse test bench, aguarda durante 25 nanosegundos e o processo vai ser reinicializado. Tá? Então, ou seja, esse clock ele vai variar de estado a cada 25 nanosegundos. Né? Ele vai ser invertido a cada 25 nanosegundos. O que quer dizer que a gente está gerando um clock de 50 nanosegundos de período, certo? Então, esse é o nosso clock. Então, enquanto eu tiver, enquanto a simulação estiver sendo executada, na verdade, se não me engano, a gente define um tempo de simulação, né, a duração que eu quero de simulação. Enquanto ela estiver sendo executada, esse processo também está sendo executado. Vocês estão vendo que esse processo não tem sensitivity list. Okay? Então, quando não tem sensitivity list, como é esse caso aqui em test bench, ele fica sendo executado o tempo inteiro. Né? Só que nesse caso aqui tem um wait. Então, tem uma indicação, uma sentença que manda o VHDL aguardar. Esse wait está aqui, ó. Aqui. É uma das palavras-chave do VHDL, wait. Tá? Ele não é usado para síntese, mas ele é usado em simulação. Então, ele está aqui, né? Aguarda, ele trava isso aqui por 25 nanosegundos, sai do processo e faz de novo o processo. E fica nisso. Bom, agora vamos gerar o processo, vamos escrever o processo que gera os estímulos, né? Que eu estou chamando aqui de estímulos. Esse processo começa com reset igual a zero, ele coloca esse padrão aqui, 10, 10, 10, 10, no data, né? Que é o sinal aqui que eu deparei, manda o processo pausar durante 200 nanosegundos, desculpa. Depois de 200 nanosegundos, ele joga outro padrão aqui no data, né? Depois do zero, e pausa de novo por 200 nanosegundos. Finaliza o processo e acabou a minha simulação. Certo? Então, ou seja, essa simulação, na verdade, ela vai durar durante esse tempo desse processo aqui, né? E como esses 400 nanosegundos aqui é mais longo do que o clock, a gente vai ter vários ciclos de clock. Então, só para finalizar a aula, se a gente rodar, se a gente executar esse test bench, né, em alguma ferramenta de simulação, a gente veria, né, no display do computador essas formas de ondas aqui. Está aqui o clock que eu gerei, né, 50 nanosegundos, muda de estado a cada 25. O data, né? Foi colocado lá primeiro esse padrão 10, 10, 10, 10, 10. Estão vendo? Depois de 200 nanosegundos, data muda. E o quê? Que, na verdade, é o que eu quero ver da simulação, né? A saída do meu circuito. Então, ou seja, o quê já é o circuito do registrador funcionando, né? É o resultado da minha simulação. Então, o quê está lá? Ele vai registrar, né, o data na primeira transição de clock, que encontrar o data, ele coloca
na saída Q, e depois lá outra transição, né, está marcado aí, ela encontra o novo valor em data e coloca, copia novamente em Q. Então, ou seja, se a gente enxergar, né, esse resultado na simulação, esse padrão aí na saída Q, me leva a crer que o nosso projeto está certo, né? É o que eu queria. Eu queria um registrador de 8 bits. É o que ele está fazendo. Ele está registrando a entrada data, né, na saída Q. Bom, eu vou parar por aqui. E justamente agora, o próximo passo é o tutorial da ferramenta Quartos 2. A gente vai ser a primeira coisa que a gente vai fazer na aula amanhã. Tá? Preciso saber com o Matheus, tem alguma pergunta? Não. Oi, professor. Oi. Não tem, não. Aqui não. Não, né? Não, Tem um negócio no chat aí, é o quê? Que eu não quero abrir, que senão trava. Ah, no chat eu acho que fui eu te mandando dos 10 minutos. Ah, então tá bom. Bom, pessoal, então é isso por hoje. Amanhã a gente vai, digamos assim, colocar a mão na massa. Eu mandei um e-mail, acho que todos receberam, né? Ninguém comentou hoje que não tenha recebido o e-mail de hoje. Então, assim, eu recomendo fortemente que de hoje para amanhã vocês instalem a ferramenta, o Quartos 2, em seus computadores, e tentem seguir um pouquinho o tutorial que está lá disponível. Eu indiquei como achar esse tutorial na ferramenta. Na verdade, ele chama um link para a internet e abre um PDF online. Tá? Se alguém tiver algum problema durante a instalação da ferramenta, ainda hoje, né, pode me mandar um e-mail que eu tento ajudar, se possível, eu tento resolver. Tá? Essa ferramenta, só para concluir, né, não precisa se preocupar com licença, é uma ferramenta gratuita, essa chamada Web Edition, exatamente aquela versão que eu indiquei lá no e-mail. Tá? Então, no máximo, ele vai pedir para você criar um login, talvez, não sei se ainda pede, um login, uma conta na Intel, que é só botar alguns dados e criar uma senha, mas acho que nem isso eles pedem, não sei. Está pedindo, sim. Tá pedindo, sim. Bom, então é isso. Tá? Podemos encerrar a aula e nos vemos novamente amanhã para a última aula do curso. Obrigado, hein, pessoal. Professor? Sim? Vou encerrar a aula, ok? Ok, tudo bem. Obrigado. Nada, tchau, tchau. Até amanhã, Matheus. Tchau, tchau. Até amanhã, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau, professor.